A vez é sua, mostre o gogó. Entre eu, tu e Zé Paulo, eu não sei quem é melhor. Thank you.
marcha nem samba novo, vim só abraçar o povo, pelo poeta que eu sou. João Paulo se apresentou e por sinal muito bem. João Paulo se apresentou e por sinal muito bem. Mostrou o nome que tem, coçando a sua garganta, no lugar que um papa canta, um santo canta também.
meu povo, Varginha vai embora. Fica Pavão e Piaba fazendo a festinha daqui a meia hora eu
menino.
Mas pode se aproximar. Venha cantar pra ajudar seu irmão. Ô Saluzinho, pode se aproximar. Venha cantar para ajudar seu irmão. Não brinco não com o meu maracatu. A piaba de Salu, que ela é a nossa nação. Vou lhe entregar com a gente, não tem desespero. Ô Saluzinho, agora pode encostar. Vou lhe entregar com a gente, não tem desespero. É desse jeito, fique à vontade pra sambar. Depois pode entregar ao nosso amigo Antônio Pedro. Cristiano Adelson!
marcha que eu cantei no carnaval. Cantei ela na cidade, agradei meu pessoal. Digo,
hoje em dia.
assim eu tenho na memória esta minha liderança. Homem, mulher e criança, abracei toda a nação, Antônio do Gavião na festa de aliança. Porque sei o respeitar, tudo isso e muito mais. Porque eu sei respeitar, muito isso e muito mais. Eu vim em busca da paz, para ver o alto clima. Porque o vagão de rima só vai para o momento mais. Bonito duas nação, não pensei nada ao contrário. Mandei dizer ao vigário e disse ao povo também. Mandei dizer ao vigário e a este povo também. Depois canto parabéns, trouxe samba de consolo. Depois vou comer do bolo pra saber que gosto tem. Já eu que sou respeitado, bendito louvado seja. Faz um verso, não graceja, tirando o brilho da face. Semente podre não nasce, por bem plantada que seja. Um abraço eu vou deixar pra toda a população. Vou sair com emoção, esse aí é meu segredo. Levo a aliança no dedo e a outra no coração. Vem a cá, te dança, Lu,
obrigado a Zé Joaquim, a todos vocês que estão presentes. Eu quero dizer que eu estou com material aqui em mão, CD, DVD 2010 gravado, com o Antônio Pedro, Zé Galdinho, Pierre Edital. Se você se interessar, tem aqui na pochete. Um abraço e obrigado a todos vocês.